Oi gente, tudo bom? Tá começando mais um vídeo aqui no meu canal, gente. E no vídeo de hoje eu vim fazer uma sobremesa super fácil. Uma sobremesa das mais fáceis que vocês vão ver aqui nesse do meu canal. Como estamos começando uma semana de prevenção contra o coronavírus, e o meu recadinho que eu dou é que se você puder ficar em casa, fique em casa, que é muito importante pra gente estar combatendo esse vírus. Lave muito bem as mãos, isso mesmo. E se você precisar sair, use sua máscara. Eu tô percebendo que aqui em Aracaju, Sergipe, graças a Deus, o pessoal que tá saindo de casa tá usando máscara. Porque teve, logo no início, quase ninguém saía de máscara. Mas quando o pessoal viu que a coisa tá ficando séria, botou-lhe a máscara. Então, se for preciso sair, use máscara. Compre seu álcool em gel, passe na mão, se preciso. E o importante, né? Fique em casa. Vamos para essa receita. E aí, já pegou papel e caneta? Então, vamos ao passo a passo dessa sobremesa super fácil. Então, gente, vamos lá. Vocês vão ver como vai ser super fácil essa sobremesa. Vamos precisar de 2 caixas de leite condensado. 2 caixas de creme de leite. 3 limões. Aqui eu tô usando 3 limões porque o meu limão era muito pequeno. Caso você encontre um limão grande, você usa 2 limões. Vamos agora bater no liquidificador até ele ficar consistente e uma cozinha bem branca, aquela cor do mousse de limão, isso mesmo. Agora vamos fazer aquela montagem, isso mesmo. Vamos botar um pouquinho do nosso creme, do nosso mousse em uma tigela, só para forrar o fundo. E agora, gente, eu tô usando aqui biscoito. Eu comprei 3 parcelas de biscoito, aquele biscoito Oreo. Mas só que aqui eu estou usando o Negresco. Você pode estar usando o Negresco ou o Oreo. Vai espalhar por todo o nosso mousse, como vocês podem ver. Assim que a gente fez esse processo, a gente vai pegar o resto do nosso mousse que ficou no liquidificador e vai despejar por cima, gente. Sinceramente, quando vocês finalizarem, que parte para comer, vocês vão amar. E, gente, para dar aquele toque especial, vamos aqui pegar o resto do nosso biscoito e vamos dar uma triturada com a mão mesmo e vamos despejar por cima para ficar bonito, né? Para quando o pessoal ver e falar, meu Deus, que doce é esse? Você fala, não sabe nada, inocente. O pessoal aqui em casa amou. Então faz aí na sua casa que também o povo vai amar essa receitinha. Uma sobremesa super rápido para você que está aí num domingão em casa pensando, meu Deus, que vontade de comer um doce, que doce eu vou fazer. Então reproduz aí na sua casa. Falei que ia ser super fácil, rápido e, gente, surreal. Fica surreal. Uma sobremesa muito, muito gostosa e uma coisa diferente, né? Você pega aquele mousse de limão, botou o Negresco ou o Oreo do biscoito que você mais gosta, ó. Fica supimpa. O povo aqui amou e gostei mesmo. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram desse vídeo, se inscreve no canal. Curte o vídeo, compartilha, comenta aqui o que você achou dessa receita. Me segue lá no Instagram, que é @felipe_lip. E só mais uma coisa, se possível, fique em casa. Mas se você precisar sair de casa, usa sua máscara, álcool em gel, que é muito importante. Lave bem as mãos, que nesse período que a gente tá vivendo, nessa pandemia que a gente tá vivendo, é super importante ter essa higienização, né? Um super beijo, gente, e até os próximos vídeos. Tchau!